E atenção, Brasil, a polícia concluiu o inquérito e aponta o casal Bianca e Douglas como responsável pela morte do pequeno Miguel, de apenas 9 meses. Acompanhe a reportagem de agora. A polícia avança para descobrir o que realmente aconteceu com o pequeno Miguel. E a situação da mãe e do padrasto se complica ainda mais. Eu não consigo imaginar o sangue frio de uma pessoa torturar um bebezinho de 6 meses. Para mim, não entra na minha cabeça. É coisa que eu tenho 17 anos de delegado que ainda choca a gente. O delegado concluiu o inquérito e apontou o casal como responsável pela morte do bebê de 9 meses. A avó de Miguel já não tinha dúvidas de que a própria filha estava por trás da violência que tirou a vida da criança. Não foi a Bianca que a senhora tratou a vida inteira, que a senhora cuidou como uma filha muito preciosa? Não, não foi. Ela sempre foi a minha princesa, ela sempre foi minha companheira, ela sempre foi minha amiga. Depois que ela conheceu o Douglas, ela mudou totalmente. Miguel passou um terço da vida nesta maca do hospital, lutando pela vida, ligado a uma série de aparelhos. Foi dona Adriana quem esteve o tempo todo ao lado do neto. O companheiro dela foi testemunha da dedicação e esperança de que Miguel pudesse ser salvo. Trabalhava 12 horas, ficava 20 no hospital, voltava para trabalhar mais 12 horas e via aquela criança ali em defesa. Que eu desejo que seja feita a justiça. Só enquanto isso. O senhor estava lá, que nem tem laço sanguíneo com o Miguel, a mãe bem longe dali. Bem longe. A mãe nem aparecia lá. Nem no velório foi? Nem no velório. Assim que Miguel foi internado, Bianca e Douglas acabaram presos, suspeitos de tortura. Mas passaram apenas uma noite na cadeia e foram liberados. A polícia pediu a prisão preventiva do casal, mas a justiça foi contra. Por isso, Bianca e Douglas continuam em liberdade e não são considerados foragidos. O juiz entendeu que eles são réus primários e têm endereço fixo. Só que a reportagem do Cidade Alerta pode levar a uma reviravolta do caso. Nossa equipe foi até o endereço, onde eles não foram encontrados. Vizinhos confirmaram que o casal se mudou dali há pelo menos 2 meses, quando Miguel ainda lutava pela vida no hospital. Nesse prédio em Taubaté, interior de São Paulo, descobrimos que o apartamento onde Bianca e Douglas passaram a morar depois do crime já foi ocupado por outra família. Para o delegado, a mudança de endereço sem comunicar às autoridades pode levar a justiça a reavaliar a liberdade do casal. Desde que eles não mudem de endereço, esteja com o endereço conhecido pela justiça, compareça todos os atos, é difícil o deferimento posterior de uma prisão preventiva, né? Porém, a gente vai continuar monitorando os fatos, nós estamos colhendo outras provas, outros indícios, e inclusive monitorando o casal. Se a gente perceber que eles se evadiram, que eles não encontram-se mais local incerto, se eles encontram-se local incerto e não sabido, a gente vai representar pela prisão de novo. Na conclusão do senhor, o lugar deles é na cadeia? Para mim, não tem outro local. Por telefone, tentamos contato com Bianca e Douglas, mas apenas a mãe dele foi localizada. Ela defendeu a tese de que Miguel se engasgou com a mamadeira e confirmou que o casal está escondido. Ele não está com a senhora? A senhora sabe onde é que ele está? Eu sei onde ele está, sim, mas ele está guardado porque a dona Adriana está soltando muita coisa que ela sabe que não aconteceu e eles estão sendo jurados de morte. O argumento que eu tenho, tá? Tudo que eu tenho é que ele se engasgou realmente, faltou oxigênio no cérebro do menino e isso o médico foi falado para ela que a falta do oxigênio foi aonde causou essa lesão. Eles não deram na criança, eles não são nem loucos de bater numa criança. Eu não aceitaria isso em hipótese alguma. Eu conheço bem o meu filho, eu criei ele, eu sei o que eu criei, ele é pai. Exatamente 10 dias depois da morte do neto, a dona Adriana volta à delegacia para apresentar novas provas contra a própria filha e o genro. A dona Adriana não aceita que os dois estejam em liberdade. Ela tem em mãos um laudo de um psicólogo que aponta que a outra filha da Bianca, de 5 anos, tem traumas psicológicos por tudo que sofreu dentro de casa e também pelo que via o irmão sofrer.
Para a senhora chegar na delegacia para incriminar a própria filha, eu imagino que não seja fácil. Não é fácil para mim, com certeza não. Mas eu quero a justiça, então eu preciso estar aqui pelo Miguel. Justiça pelo Miguel eu quero. Por isso eu estou aqui, com provas na mão. Dona Adriana reagiu à acusação da mãe de Douglas de que inventou mentiras sobre o estado de saúde de Miguel. Ela ouviu dos médicos que o bebê teve um AVC, traumatismo craniano e ossos quebrados há mais tempo, além de mordidas. Dona Adriana, eu conversei com a mãe do Douglas, que acusa a senhora de inventar mentiras. A senhora acompanhou a entrevista. O que a senhora diria para a dona Kelly? Que ela é uma mentirosa. Ela é uma mentirosa e está apoiando o filho e a minha filha. Ela fala na entrevista também que o Douglas tem uma filha. Ele tem uma filha, mas ele não pode ver essa filha. Ele está proibido de ver essa filha dele. Ou seja, não é um exemplo de pai. Não é um exemplo de pai. Eu até gostaria de saber quem é a mãe da filha dele, para saber o porquê. Porque coisa boa ele não deve ter feito a essa criança e a essa mãe, para que a mãe proibisse ele de ver a filha. E também ele não paga a pensão a essa filha. A situação pode se complicar ainda mais se for provado que a filha mais velha de Bianca, que teria presenciado as agressões contra Miguel, também era vítima de maus tratos. A avó do bebê entregou para o delegado o documento assinado pelo psicólogo da menina. São lesões reiteradas, né? Nós temos depoimentos, temos provas de perícia que dizem que isso vem se prolongando pelo tempo. A própria irmãzinha que está na guarda dos avós relata esses fatos. Então eu acredito é na maldade mesmo, eu não acredito que seja uma explosão de emoção naquele momento. Eu acredito que eles agiram com maldade, com requintes de crueldade.